Gabriel, gente. Meu nome é Gabriel. Gabriel? O arcanjo? O problema. Eu quero que isso acabe logo. Eu tenho que ficar sentado vendo os meus próprios irmãos se matando graças a vocês. Céu, inferno, eu não ligo pra quem vai vencer. Eu só quero que isso acabe. Eu sou brincadeira. E você vai descobrir. Faltou uma coisa. Não dá pra gente resolver isso aí, não? Obrigado, muito obrigado. Valeu, gente. E aí, Cassiel? É uma brincadeira. Brincalhão. Eu tava brincando com você. Tá espertinho, hein? Eu sim. Maninho chegou. Só que não tem como. Esse sou eu. Me levanta. E esse sou eu. Você tem tanto. Ah!